Vão aparecer em todo o mundo. Vocês não podem passar douradas nenhuma, mas iam fumar. A beleza é para se ver. Graças a Deus. E agora vou levar as minhas amigas a casa. Olha que forte. É uma alegria. É uma alegria. Porque estes touros são muito bons. E eu gosto de ter a minha varanda cheia de pessoas. E amigas, tenho, quantas queiras. E tenho muitas amigas. E eu gosto delas todas. Ter amigos é fortuna. É, sim, senhor. Isto é tudo muito bom. Oceano, na vez me interrompo. Estou aqui a ser entristecida. Oceano Roberto, dá-me o teu chapéu. E tem alguma coisinha aí que se coma. Tem ali, tem aqui. Ah, sim? Olha que a chapa de piolho. Oh, como ela está pesada. Famílias na América, alguma coisa? Eu cheguei a semana passada. Ah, a tua semana passada? Na América. Ai, que... Essa semana vou para o Canadá. Um espetáculo. Para o Canadá, desculpa. Vou para o Canadá. Leva uma vida linda. Ai, estou-me consolante. E é tão... Dinheiro canto coiro, os bancos todos, olha, todos me emprestam dinheiro. Parabéns. E dessa semana recebi uma carta e o Pio pega o dinheiro todo. A quem se vai ver a mesinha então? Ali, não, mas depois tem outra riqueza. Ok. Ali é das amigas e ali dos amigos. Eu vou dar uma barreta ao homem, cá até piu. Olha como está a apertar. Oh, e o chapéu está a abrir. Ah, a fumunha está a apertar. Então pronto. Aqui não me interrompas. Aqui está a trabalhar. Venha. Não, pode ser um sumo qualquer. Ah, levar rodelas de seguro. Pode. Querias que fosse, não me quero. Eu posso ser, me quero falar para ah, eu pensava que era... Oh Bruno, estás com fumunha? Ah, e que tal? Você está a gostar da touradazinha? Eu vou lá o toque, moço. Ah, sim? Enquanto como na sala. Exatamente. Senhora Dona? Olha eu! O Ivesinho e tal! Mas tu estás? Chegamos hoje ao mesmo tempo. Ah, bestial! Está de boa? Olha como estão espertos aqui. E que tal? Como é que vai? Isso é aqueles burros, já? Ah, mas acho que sim. É que ele não está aqui sentado. Opa, verdade. É, esse é do número 1. Oh, está aqui. Esse é do número 1. Fica isso. Já vi como é que contenta. Chega aqui à contenta uma pessoa no instante. É? Somos amigos, é muito boa. Nós temos que fazer um amigo. Há muito boa, somos amigos. Como é o nome desse senhor? É Francisco Alvim. Francisco Alvim. Não é? São mesmo de Francisco Alvim. Francisco Alvim. E é conhecido por... Cadela. O Cadelinha, não é? É isso, muito mais. A Cadela manda bem. E tal, e touradas pensamos? Já tem algumas? Qual é que vai ser a primeira? Dia 14. Dia 14, no Caminho de Verde, Santo Amaro. Bom, e o verdadeiro mais antigo da terra? Ah, é o mais antigo? É isso, o verdadeiro mais antigo da terra. Tu vais gostar isto? Não. Não gosta nada. A gente qualquer dia precisa... Tu és mais antigo da terra. A gente qualquer dia precisa fazer uma entrevistazinha. Ah, só tem que dizer. Opa! Isso é uma alegria. Vocês estão espertinhos, então todas aqui lindas. Parecem flores.
Ai, onde é que é vosso? Olha, olha, que pequenas perfeitas que a senhora tem aqui. Não são lindas? Perfeitas na Austrália. Opa! Ai, não, sou senhora. Foi longe, mas vieram cá até. Onde é que esta parece? Desculpa. Onde é que é vosso, senhor? É aqui, está, fica aí bem disposto. Isto é da casa da televisão. Isto é daqui a dias. Daqui a dias. Daqui a dois ou três dias está lá. A senhora tem um instituto de duas amigas? Tudo amigas. É. Olha, família é esta minha cunhada. É, esta sua cunhada, como é o nome dela? Adelaide. Olá, Adelaide. Essa aqui é muito perfeitinha. É a minha sobrinha. Olha que sobrinha linda. Como é o nome dela? Patrícia. Olá, Patrícia. Olá. Olha, esta aqui é uma grande amiga também que tenho. Essa senhora costuma vê-la também nas touradas. Nas touradas. São tuas amigas. Elas vão aparecer em todo o mundo. Ah, Carla, anda cá, Sim, mas agora vem cá, minha amiga. Mas tu ficas com mais uma cozinha. Olha, aquela menina está muito caladinha, está a gostar muito, não diz nada a ninguém. Não quer dizer nada a gente. Mas sou muito amiga de conquistar. A senhora de onde é? Qual é a sua freguesia? Sou a mulher de Francisco. Ah, é a mulher de Carlinha. Aleluia! Ah, mulher, está-se calada. Isto é para correr o mundo todo. Isto é para correr o mundo todo. A senhora está nas tuas quintas. E tão consolado que gosta disto assim. Tem tanta pena de me pôr, que gosta de ver a casa cheia de pessoas. Tem algum capinha preferido aqui? Eu gosto deles todos. Todos, e queria que eles capiassem ali, mas é para não partir o muro. É só casa deles. Isto é uma alegria. Isto é uma alegria, homem. É uma coisa. Sabem? Desde já, em meu nome e em nome das capinhas, a gente quer agradecer a senhora por ter convidado a gente para vir à casa dela. Que se calhar ninguém, porque assim me os convidou. Isso aqui é que é verdadeira festa. Ninguém convida aqui ninguém, senão eu. Já vi. Mas a gente agradece a toda a gente. Que gosto de toda a gente. Eu já vi que a senhora é muito alegre. Sou, sim, senhor, muito alegre. Olha, parabéns. Muito dada às pessoas, amigos. Sou. Por isso é que vai aparecer na televisão. O senhor põe isto, quanto mais depressa, melhor. E vive isto, tem que manejar agora. Não é fácil encontrar uma tourada, pá. Como é que estás a gostar da touradazinha? Pá. São Jorge. E que tal? Estás preparado aí para dar um showzinho? Estou sempre preparado. Conheces lá o Faria? É o maior, agora uh-huh. Aqui, ó. Ó, vai vir com a Marta. Vai, Marta vem com a Marta. E aqui que está muito gira. Olha!
ser esse que corre lá para as veias. Mas comecei a ter ser esse, pois a bravura da Brilhante Pereira. Olé! Taurina do ser esse, chamas o touro quando passa, és querida por toda a gente, dentro e fora da praça. Ivo Silva, de Artes e a Terceira, leva os imigrantes de tudo um pouco. Ele filma para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular, são filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Ivo Silva, RTA, Artísia da Terceira para vocês. Ivo Silva, RTA, Artísia da Terceira para vocês.